Olá a todos, meus queridos, minhas queridas. Vamos fazer a vossa mensagem, os vossos desejos, ou a lista dos vossos desejos. Eu vou utilizar novamente o dadinho dos signos para saber qual é o signo a ser escolhido para hoje. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem sempre aquilo que vocês conseguem enquadrar, tudo o resto, soltem ao universo. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês. Antes de mais, eu quero agradecer a todos vocês pelo vosso apoio ao canal do YouTube e também deixar bem claro que esse vosso apoio, seja ele a nível de comentários, partilhas, likes, subscrições ou as notificações já ativas, são super importantes para qualquer canal do YouTube. Por isso, se vocês sentirem que de alguma forma este canal é merecedor da vossa confiança, do vosso like, da vossa partilha ou da vossa subscrição, não se esqueçam de ativar a campainha da notificação e de ativar também a subscrição. Para quem está pela primeira vez a cruzar com este canal, o meu nome é Susana, eu trabalho com os decks de uma forma muito intuitiva, e deixo sempre me ser guiada por aquilo que a espiritualidade me quer comunicar a mim, ou neste caso, que quer que eu transmita a todos vocês. Vamos ver então qual é o signo de hoje, qual é o signo para esta mensagem. Mostrem-me, por favor, meus queridos seres de luz, qual é o signo. Nós temos o signo de peixe. Eu tenho que ver se o peixe já foi feito. Por isso, vamos a outro. Virgem. Virgem, deixem-me só confirmar se já foi feito. Não, não foi feito. Saiu virgem. Por isso, será virgem a seguir a ser feito. E depois vamos ver o que virá por aí. Vamos ver então onde é que está o vosso símbolo de virgem. Está aqui. Já o encontrei. E vamos entrar na vossa mensagem. Eu vou colocar aqui para que vocês consigam identificar melhor a vossa mensagem. Vamos invocar os nossos queridos Jesus, como sempre faço. Vocês conhecem, e quem já está neste canal há muito tempo, ou segue este canal há muito tempo, sabe que eu sempre invoco os nossos queridos seres de luz para que nos tragam as melhores orientações possíveis para a nossa vida. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco, em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém, em nome do Sagrado Coração de Jesus. E eu invoco todos os seres de luz, todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos, para que toquem no meu coração, na minha intuição, e eu seja apenas veículo de canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão, grata por tudo, gratidão. Vamos ver então o que a espiritualidade nos quer comunicar na mensagem, na mandala dos desejos. Eu vou começar primeiramente pela mensagem dos anjos da abundância, mas vou deixar para o fim a mensagem do anjo da abundância. Mostrem-me, por favor, qual é a mensagem para virgem. Meus queridos seres de luz, mostrem-me, por favor, a mensagem para signo de virgem. Gratidão. Signo de virgem, por favor. Mostrem-me, por favor, signo de virgem. O que querem comunicar, por favor, para virgem, na mandala dos desejos. Eu acho que é esta aqui. Eu vou deixá-la ali. Como eu digo, só irei lê-la então no final da vossa mensagem. O que é que vos querem dizer mais concretamente? Vamos ver então qual é a mandala dos vossos desejos e o que a espiritualidade vos quer comunicar. Mostrem-me, por favor, o que tem de desejo já alcançado, virgem. Qual é o seu desejo, aquilo que quer alcançar ainda? O que é que necessita? Porque uma coisa é aquilo que nós desejamos, outra coisa é aquilo que nós precisamos. E o que vocês irão obter? Mostrem, por favor, a energia então do que já tem, virgem. Que é bem dizer o momento presente, é referente àquilo que você já tem no momento presente. Vocês têm a carta do o gift, é quando nós nos sentimos já abençoados, ok? É quando nós já somos gratos, já nos sentimos meio que, como eu digo,
abençoados, presenteados. Para mim, esta energia no momento presente é como se vocês estivessem realmente gratos por aquilo que vocês têm, independentemente daquilo que vocês têm, não ser se calhar aquilo que vocês gostariam de ter, mas é como se houvesse aqui uma certa. E por isso é que eu digo sempre: a gente deve ser sempre grato em todas as fases da nossa vida, mesmo que aquela fase em que nós estamos não é exatamente aquilo que a gente queria. Mas gostei da vossa energia do momento. O que é que vocês desejam? O que é que deseja, Virgem, por favor? Vocês têm a carta do renderem-se. Vocês, a carta do renderem-se não é renderem-se aos pés de ninguém, gente. Esta carta do renderem-se, quando eu olhei a carta do render-se é quando nós sentimos que às vezes nós temos que ceder a uma situação. Talvez para que as coisas fluam de uma forma diferente. Aqui pode-me falar também em render-se ao direcionamento e àquilo que vocês sentem que a vida vos direciona. É quase como se houvesse uma carta de aceitação. A gente quando se rende. Ou rende-se a algo ou a uma situação, é quando a gente tem uma grande aceitação sobre a situação. E é o que vocês querem, é ainda alcançar esta capacidade de aceitação, de render-se a uma situação ou a uma aceitação. Porque esta carta, se vocês repararem, ela fez-me lembrar muito a ermita. Mas esta pessoa é como se estivesse abraçada pelo anjo e a luz do ermita. É como se vocês realmente tenham a vontade ou de aceitação de uma situação ou realmente tentar entender ou ter uma compreensão diferente sobre a situação. É como se vocês estivessem. Imaginem que vocês estão numa situação que para vocês é difícil de entender, é difícil de aceitar, mas ao mesmo tempo é como se vocês. Como se vocês gostassem ou gostariam de obter uma aceitação ou uma compreensão sobre a situação ou sobre a pessoa. É o que me mostra nesta carta do surrender-se. O que vocês necessitam? Sentir-se, e ainda agora falei isto, sentirem-se gratos. O que vocês necessitam é sentirem-se sempre gratos. E eu ainda agora falei isso. Eu acho que vocês no momento, no vosso momento presente, porque esta carta é um momento presente, é realmente sentir, ou vocês já sentem uma certa parte quase como abençoados, gratificados, ou vocês sentem, é como eu digo, é quando a gente sente que já tem, ou agradece aquilo que tem, mas vocês ainda têm que ser mais gratos, porque por isso é que eu bato muito nesta tecla. Quanto nós mais gratos somos, ou mais gratidão nós lançamos ao universo, mais o universo nos abençoa, gente. O que vocês obterão? Saímos duas lâminas, eu vou aceitar. O que vocês obterão? Três, ok. Vocês têm aqui a carta do sentirem-se sós, a esperança, e a esperança trouxe-me outra vez esta carta, esta luz, este anjo e a âncora, gente. Olhem. E eu digo que há algo aqui que vocês, ou vocês realmente querem ter uma maior aceitação, por isso é a necessidade, às vezes essa solidão é necessária. Para criar uma nova perspectiva, para criar uma nova esperança, para criar às vezes até uma consciência diferente sobre nós, sobre a situação e sobre as pessoas envolvidas. E depois o eu sou, eu tenho valor, o reconhecer o vosso valor. Isto é o que vocês irão obter. A esperança na solidão, para quem se sente só, vocês vão encontrar a esperança, mas para isso é como se vocês realmente
Há aqui um desejo de se render a algum tipo de situação ou algum tipo de direcionamento que vocês sintam que vocês estão a ser direcionados, e o que vem até vocês é o reconhecimento, é vocês reconhecerem o vosso valor e voltarem a quase que a sair de uma energia de sentir-se sós ou de sentirem-se incompreendidos para uma energia de esperança. Para mim é como se mostrasse aqui guia, direcionamento divino, gente. Direcionamento divino. Nestas duas cartas é um anjo com a lamparina que guia o caminho, que nos mostra o caminho, que nos mostra a luz. Mostrem-me, por favor, que mais? Vamos ver o que é que vos diz com o segundo oráculo. E depois vamos com o tarô para tirar mais clarificação. Eu acho que vocês conseguem ver as lâminas. Não, este lado vocês não conseguem. Momento. Assim vocês conseguem ver todas. Mostrem-me, por favor, então, o que é o momento presente, o que tem. Virgem. Olha, eu disse, render-se ao divino. Gente, eu disse que há aqui uma necessidade de vocês se render ao divino. E no momento em que vocês se renderem ao divino, o render-se ao divino é, como eu digo, é a tal aceitação em uma situação ou no momento da vossa vida em que vocês sairão quase que de uma energia ou de uma sensação de solidão à esperança. E a carta é render-se ao divino. Vocês, no momento presente, é como se vocês, para além de se sentirem abençoados, gratos por aquilo que vocês têm, eu acredito que uma grande parte de vocês tem que se render a algo que acontece ou está a acontecer ou poderá ainda acontecer na vossa vida, porque vocês estão todos em jornadas diferentes, a qual vocês têm que ver o propósito maior da situação. O propósito maior da situação. Há coisas que nós não entendemos no momento, gente. Há coisas que nós não entendemos no momento e depois, mais para a frente, faz todo o sentido. E depois a gente consegue compreender certas situações, certos acontecimentos na nossa vida. O que vocês desejam, que é o tal render-se, a aceitação. E digo que há aqui uma aceitação, uma necessidade realmente de aceitar a situação ou ajustes. São precisos. Ajustes são precisos, gente. Para que vocês, este desejo de aceitação, como ainda agora falei, vocês terão este desejo conquistado ou obtido no momento em que vocês fizerem alguns ajustes, porque são necessários. Estes ajustes são necessários para que vocês se consigam render ou ter uma aceitação numa plenitude verdadeira. O que necessita, Virgem, por favor? O sentirem-se gratos. O que necessita? Sentirem-se sempre gratos, independentemente da situação. O que necessita, Virgem? A tal gratidão. Confiança será a chave do sucesso. Ser grato e confiar que esta vossa gratidão será a vossa chave do sucesso. E ainda agora falei isto. Quanto mais gratos nós, ou mais gratidão nós mostramos ao universo, mais o universo traz até nós. O que vocês obterão? Que saiu-vos estas três conjuntos, mas para mim elas ficam assim divididas. Mostrem-me, por favor, então, o que necessita ou o que vai ter, o que recebe, Virgem. Virgem, por favor, o tal sair desta solidão, sentir-se sozinhos ou sentirem-se abandonados ou sentirem-se incompreendidos. E há a renovação da vossa esperança. Olha, e a sorte está ao vosso lado. Gente. Eu volto a repetir. Avaliem bem
Qual é a situação que vocês sentem que têm que se render, que é algo vindo por destino ou pelo divino à vossa vida, mas que vocês realmente têm que fazer algum tipo de ajustes para que a aceitação seja verdadeira ou seja realmente uma aceitação? E não é equilibrada, é uma aceitação firme. Entendem? É quando a gente realmente aceita de verdade. E o valor? O sentir-se com valor, com respeito, valorização própria. Que é o que vocês irão receber. O que é esta valorização? O valor. Obrigada. Saíram duas. Acho que são duas, já. Ter fé nos vossos destinos, nos vossos sonhos. Ter fé nos vossos sonhos. E não permitir que o vosso passado vos mantenha no passado. Vos prenda no passado. Gente, a vossa mensagem é tão linda mesmo. Seja lá o que tenha surgido na vossa vida. Eu volto a repetir, há coisas que no momento a gente não entende, que a gente reclama por estar a viver ou por ter, ou por nos ter calhado a nós ou na nossa vida. Quantas vezes? Eu faço às vezes isso, é normal, nós somos humanos. Quantas vezes nós dizemos, ai meu Deus, porquê a mim? E porquê é que me acontece isto? E porquê é assim? E porquê? Há coisas que nós no momento reclamamos, não entendemos, ficamos tristes. Mas no momento em que a gente se rende à situação, à aceitação sobre o acontecimento, mais para a frente, quase sempre nós acabamos por dizer ainda bem que aquilo aconteceu. E é um pouco disto que está aqui na vossa energia, Virgem. Vamos ver com o tarot o que é que nos querem dizer mais sobre a vossa energia. Aquilo que vocês receberão é lindo. A sorte ao vosso lado, através da esperança. O sentirem que não estão sós, porque eu já vos disse que há aqui direcionamento divino na vossa leitura. E também receberão realmente o valor sobre vocês, o valor sobre os vossos sonhos, ter fé nos vossos sonhos e não permitir que o passado, de certa forma, vos prenda, vos limita, não vos deixe mover em direção ao futuro. Vamos ver então o que é que nos diz com o tarot. Eu acho que eu tenho direito. Já, está direito. Mostrem-me, por favor, então, o que eu rendo é só divino. Olha a estrela. Gente, há aqui realmente algo que vocês terão que se render. A estrela é outra vez uma carta muito espiritual. É uma carta de cura. É uma carta de realizações de desejos. Mas é como eu digo, há algo que vocês têm que curar, aceitar, libertar, para que realmente o universo traga até vocês aquilo que vocês merecem. Porque aqui há um merecimento. Mostrem-me mais duas lâminas. Gratidão. Ás de copas, lindo. Eu não estou a aceitar invertidos, gente. Já vos digo que é para não reclamarem. Eu não estou a aceitar invertidos, porque, como eu digo, os invertidos e normais têm todas as cartas têm positivos e negativos. Vocês têm o sete de copas e a carta do imperador. Há realmente aqui algo que vocês têm que aceitar. Porque é como se esta situação, que poderá ter já surgido, porque aqui é muita carta do presente, poderá já ter acontecido, mas para uns ainda poderá vir a acontecer. É como se vocês tenham que ver como um sinal divino na vossa vida. Primeiramente, um sinal de cura. De algo que vos prendia ou que vos limita na vossa vida. Algo, é quase como se esta situação vos desse a libertação para voltarem a criar a esperança e a ter fé na realização dos vossos sonhos. É como se vos desse a oportunidade realmente de abrir novas oportunidades ou de vocês expandirem as vossas oportunidades. Mas vocês têm que ver esta situação como
como líderes, como na lógica e não tanto na emoção. Não tanto na emoção. É como se vocês tenham que ser racionais. Porque se vocês usarem demasiado a vossa emoção, vocês vão ter dificuldade em haver aceitação. Por isso é que eu digo, é como se houvesse aqui um sentido de e porquê eu? E porquê a mim? E porquê? E porquê? E porquê? Porque não há, emocionalmente, não há o um entendimento da razão ou da justificação ou das respostas que vocês querem obter. Se vocês utilizarem a tal energia do imperador, vocês começam a ter, a deixar um pouco o lado emocional de lado, primeiramente, e começam a ver a situação com mais lógica. E é quando a gente começa a ver, ok, olha, fechou-se aquela porta, se calhar aquela porta não era para mim, mas o fechar desta porta automaticamente faz com que outras portas se abram na minha vida. E é exatamente o que está aqui, gente. O que vocês desejam, que é os tais ajustes necessários para haver aqui uma rendição verdadeira e uma aceitação. Para mim, a frase que me sai mais é a aceitação. Paz de bastos. Seis de copas. E este seis de copas é lindo. É como se alguém fosse direcionado, gente. Estão a ver? Aqui outra vez aqui a luzinha. É como se esta mulher tirasse esta outra criança. Aqui é uma criança, não importa. É a nossa criança interior. E realmente trouxesse, é quase que me trouxesse da onde? Das emoções. A água são emoções. Há um novo início aqui. Mas é preciso realmente fazer aqui algum tipo de ajuste. Para que esta aceitação, olha, Rainha de Copas. Eu digo que tem a ver com as emoções. Para que esta situação realmente seja mais facilmente aceite. Como eu disse, vocês vão ter que deixar um pouco o vosso lado emocional. Voltarem a nutrir-se, voltar a ter amor próprio. Amor incondicional, não só pelos outros, mas por vocês próprios. E depois, então, sim, quando a gente começa a ganhar o nosso amor incondicional por nós próprios, nós começamos a ver em nós o valor que nós temos. Mostrem-me, por favor, o que necessitam. O sentirem-se gratos. Porque essa confiança, nessa gratidão, é que será a chave ao sucesso. Ou para o vosso sucesso. E eu vou apanhar a laminazinha, que ela caiu aqui. Momento, 7 de ouros. Há aqui algo realmente, uma colheita a ser feita, mas vocês têm que manter realmente a gratidão e a confiança sobre essa vossa gratidão. 9 de copas, lindo. Desejos garantidos e o rei de bastos. Desejos garantidos, minha gente, mas vocês realmente têm que ter esta coragem, esta determinação na vossa. É como se vocês realmente tenham que sentir do fundo do vosso ser e acreditar que realmente o que é vosso e que os vossos sonhos serão realizados. Esta é a chave realmente que vocês necessitam de ter para realizar os vossos sonhos. É acreditar profundamente que já é vosso. Mostrem-me, por favor, porque, o que, ou então o que é que recebe esta esperança, a sorte ao lado de Virgem. Mostrem-me, por favor, o que é então que recebe através desta esperança e a sorte. Vocês têm duas lâminas. A Lua, 3 de ouros. Oi, são muitas miúdas. Vou aceitar só as que viraram. O Sol e o Mágico. Gente, se vocês estão numa fase em que vocês, como eu digo, se sentem realmente desmotivados, sozinhos, incompreendidos, essa fase irá passar no momento em que vocês começarem a vibrar na gratitude, como eu digo, na gratidão, a aceitar o que tiverem que aceitar aqui na vossa vida
Isso fará com que entre na vossa vida, porque a lua e o 3 de ouros é aquilo que nós não estamos a ver, aquilo que vem até nós. Virá até vocês em questões de trabalho, porque uns será questões de trabalho, outros será questões emocionais, outros será questões de dinheiro, outro... Entendem o que eu quero dizer? O 3 de ouros é a recompensa sobre o nosso esforço, é a nossa dedicação, é as novas parcerias, é o novo trabalho, é o novo grupo, social na nossa vida. É os novos colegas, é um. Há algo novo. Algo novo. Uma renovação na vossa vida. Através realmente de vocês acreditarem, renderem-se à verdade sobre a vossa manifestação. Mas têm que manter a fé acesa. Mostra-me que mais o valor, o acreditar nos sonhos. E não permitir que o passado vos prenda. Justiça. Aqui, é como eu digo, a vossa leitura está muito direcionada ao direcionamento divino. É como se houvesse uma energia muito de a espiritualidade, de certa forma, a mexer os cordelinhos lá no universo, de forma a que vocês tragam ou recebam algum tipo de mérito de recompensa, gente. Justiça e os seis de baixo. Há aqui uma vitória trazida pela espiritualidade ou uma justiça feita na vossa vida. Vocês só não devem é deixar que o passado, de alguma forma, vos mantenha meio que aprisionados ou meio que desmotivados ou não acreditar mais na realização dos vossos sonhos. Seja o que for que o vosso passado represente negativo, não deixe, óbvio, o dependurado, não deixem que o vosso passado vos mantenha nesta estagnação ou vos mantenha realmente neste ponto de sacrifício. Não, não, não. Justiça será feita, há vitórias aqui para vocês, mas, como eu digo, estas vitórias chegarão até vocês, ou este tempo de colheita chegará até vocês, a garantia dos vossos sonhos, através da confiança, que é a chave para o vosso sucesso, através da rendição, que é a aceitação de algo, mas que vocês terão que utilizar o vosso lado racional, o vosso lado imperador. Sejam homens ou mulheres, de forma a que vocês consigam abrir os vossos caminhos e que a justiça divina traga até vocês algum tipo de vitória e os tire desta estagnação. Ok? Vamos ver o que é que vos diz o vosso anjo da abundância. Alegria. Joy é divertimento, é alegria, é estar bem com vocês e com a vida. E diz-vos assim: a diversão, a alegria, é a mais alta energia de todas. Quando a gente realmente se sente bem, parece que nada nos consegue abalar. Isto. Deixem-me ler para eu conseguir traduzir. É ter a sensação, ou esta alegria vos dará, ou trará até vocês a sensação de que tudo é possível. Por isso é que ainda agora disse que vocês têm que manter aqui a gratidão e manter firme esta gratidão. A alegria é como se vocês, ela salta, ou ela vibra, ou ela. É vibrante. Para mim, aqui o Supremes tem a ver com os saltos, mas eu aqui até sinto mais com a alegria. A vibração da alegria através da apreciação dos presentes em cada momento. Em cada momento. Oh, gente, eu ainda agora falei isto no início da vossa mensagem. A alegria sempre fará com que tu atraias e cries no teu presente e no teu futuro momentos aos quais conseguirás ou terás a possibilidade de alcançar altos níveis. Altos níveis é a tal realização que eu agora falei aqui cá, que é algum tipo de vitória, mas vocês terão que fazer as tais, como dizia aqui na vossa cartinha, vocês terão que fazer alguns ajustes, ajustes para que realmente esta vossa vibração de gratitude seja mais elevada, mais verdadeira, mais firme, mais constante,
mais confiante para que depois tudo o resto jogue e gire a vosso favor. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, à vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que não é para vocês, libertem-na ao universo. Volto a repetir para as pessoas que são novas neste canal e que de alguma forma se cruzaram e sentem que esta energia enquadra com a vossa. Não se esqueçam, se for da vossa vontade, de ativar a campainha das notificações e subscrever-se ao canal. Eu ficarei eternamente grata, que vocês já sabem, eu sou sempre grata por tudo na minha vida. O meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Obrigada.